E aí pessoal, hoje a gente veio aqui olhar essa abelha aqui. Tá numa área de. Aqui é uma faculdade, né? E as outras regiões, ali tem o EMOBA, área de coleta de sangue. Atrás é um colégio, é um polo de colégio, né? Lá atrás tem outros. Aqui é a área do estado. E a gente veio fazer o resgate daquela abelha ali, ó. Não sei se vai fazer. Hoje não, a gente vai fazer esse resgate ou amanhã ou na próxima semana. Mas tá um enxame muito forte, tem que tirar logo logo, né? Já atacou já um rapaz aqui. E como é uma área de que tem aula, tem estudante, qual o risco também de atacar os estudantes ali, né? Então a gente tem que ter esse cuidado aí, ó. Tirar logo ela aqui. Ela tá nessa tampa aí desse bueiro. E provavelmente é um enxame forte. Não é enxame fraco não. Olha o movimento. Bem movimentada mesmo. Aí essa semana a gente vai vir fazer esse resgate dela aí. Ela tá vindo com pólen também, né? Então, provavelmente ela tá achando alguma planta aí, alguma florada. Aqui é a área urbana, né? É centro. Perímetro aqui em um raio de 1,5 km aqui. Não tem área de flor. Só tem mais essas flores aí dos pés de manga, algumas plantas. E a gente vai fazer esse resgate aí. Então, espera aí vocês aí que eu logo logo tô mandando um vídeo para vocês desse resgate. Abração, que Deus abençoe todos vocês.